Oi, gente, tudo bom? Começando diretamente do carro, mais um vlog para este canal. E o vlog de hoje é muito especial. Eu vou mostrar para vocês um pouquinho da minha cidade que eu tanto amo, um pouquinho de Aracaju. Esse é o primeiro desafio do Melius. Eu contei para vocês em um outro vídeo que eu tô participando desse desafio. Se você não sabe do que eu tô falando, vou deixar aqui no card para você ir assistir, tá bom? E o primeiro desafio me deixou muito feliz, que é fazer um vlog da minha cidade. E a minha cidade é maravilhosa, gente. É uma pequena encantadora e eu vou mostrar para vocês alguns pontos turísticos, algumas coisas legais para se fazer aqui em Aracaju. Deixa estar aqui comigo, como sempre, dá um oizinho, amor. E nós vamos desbravar um pouco de Aracaju para mostrar para vocês. Vamos lá? Mostrei para vocês foi o mercado municipal de Aracaju. Tem as subdivisões nele e o que eu mostrei para vocês foi o Antônio Franco, que é o mercado de artesanato. Minha parte favorita lá, porque, gente, eu amo artesanato, amo coisa de casa, enfim. E a identidade cultural é muito, muito forte lá, é muito fácil de ver. Quando a gente chegou já estava fechando, porque hoje é sábado, sábado à tarde. Então, as lojas já estavam fechando, mas eu consegui mostrar um pouquinho para vocês do nosso artesanato. Lá também tem o mercado Albano Franco, que é uma feira livre, uma grande feira livre. Não é livre, né? Porque é fechado. Tem o Thales Ferraz, que vende amendoim, castanha, geleia, essas coisas mais regionais mesmo que turista gosta de comprar. Então, o mercado é um excelente local para você visitar quando vier a Aracaju. Que quando a gente mora no local, a gente não costuma dar valor ao que temos aqui. Eu ouço sempre dos aracajuanos e muitas vezes eu sou essa pessoa que não tem nada para fazer aqui. Mas aqui em Aracaju tem sim muitas opções. Se você pesquisar, você vai encontrar. E eu tô agora no Parque dos Cajueiros. Ao todo são três parques maiores aqui em Aracaju. Tem lá na Zona Norte o Parque da Cidade, que é um mini zoológico, o Parque da Sementeira e esse aqui. De todos, esse aqui é o menorzinho, mas é o que eu mais gosto. Porque você pode trazer criança, é muito tranquilo para criança brincar, andar de bicicleta, correr, pode vir com a família. Sempre tem muito ensaio fotográfico por aqui, por isso eu achei bacana mostrar um pouquinho desse lugar para vocês. Aquela hora que a arte vai entrando, então, possibilidades de queda? Mil. Mil? Eu ia dizer 100%, cara. É 1000%. Corta pra mim, Marcelo. Posso falar? Aracaju tem cerca de 700 mil habitantes. David estava brigando comigo porque são 630 e poucos. Eu já arredondo para 700 mil, porque eu sou assim. Eu gosto de coisa muita, ficar 650, não, quase 700 mil habitantes. E tem dois rios que cortam a nossa linda cidade, que é o Sergipe, que é este que vocês podem ver, e tem o Rio Poxim também. E aí eu cheguei aqui nos pés dessa ponte e só lembrei daquela música tradicional. Quem é daqui de Aracaju vai saber que é... Minha cidade, cenário da ponte. Agora eu corto pro coração, porque eu não sei a letra toda, né? Aracajueiro, aracajuá, dança do guerreiro, rua Aracajueiro, aracajuá,
Dança do guerreiro, rua de Ará. Nossa cidade, cenário da ponte, entre o Over e o Haverá. Tem gente que até... Se você já ouviu falar em Sergipe, certamente já ouviu falar do nosso caranguejo. Então, se você vier até a nossa capital, Aracaju, não deixe de experimentar essa iguaria que é simplesmente maravilhosa. Mostrei para vocês um restaurante super aconchegante, com uma decoração regional muito linda. Aracaju é nome tupi, e em engatu, tupiniquim. Aracaju é nome tupi, e em engatu, tupiniquim. Aracajueiros dos papagaios. Do caranguejo, viemos comer uma carninha de sol com macaxeira. É algo que a gente gosta de comer sempre por aqui. Não posso dizer que é algo tradicional daqui, mas é algo que a gente come sempre com uma certa frequência. E o caranguejo estava delicioso, maravilhoso. É sempre bom. Eu demoro muito para comer caranguejo. A gente demora muito para comer caranguejo. Precisamos comer mais vezes. E é isso. Quando chegar em casa, eu falo mais com vocês. Cheguei em casa e eu sentei para tirar a maquiagem, que eu estava olhando aqui, inclusive, e desde o que? 2 da tarde? Que a gente saiu de casa mais ou menos, até agora umas 9 horas, tá bem boa. E o que tá me salvando, gente, é esse produto aqui, ó, da Dala Makeup. Eu mostrei para vocês no vídeo de comprinhas, no último vlog. Se vocês quiserem resenha desse produto, me digam nos comentários que eu gravo para vocês. E para tirar a maquiagem, eu sempre uso água micelar. A minha, ó, já tava no finzinho. E aí, semana passada, eu fui comprar essa daqui pra testar, a bifásica da L'Oréal. E nas Americanas tava com preço ótimo lá na prateleira. E quando passou no caixa, que eu vi a nota, só depois, na verdade, né? Eu vi que eles passaram com preço cheio, foi quase R$40, fiquei muito chateada. E esse tipo de produto, gente, eu gosto de comprar pela internet. Eu encontro preços mais legais. E se você gosta também de comprar pela internet, pegar os preços mais legais, uma super dica de compra inteligente é comprar através do Melius, porque ele devolve parte do seu dinheiro de volta. Eu contei pra vocês lá no primeiro vídeo do desafio, e é verdade, gente, um percentual do valor da sua compra volta pra sua conta bancária que você cadastra no site. Então eu vou deixar o site deles aqui pra vocês entrarem e verem direitinho, porque vale super a pena fazer o cadastro e comprar pelo Melius. Coisas de chegar em casa é poder tomar aquele banho, colocar uma roupa confortável e se jogar no sofá pra assistir aquela série. E é isso que eu vou fazer agora. Tô super cansada, mas muito feliz de ter gravado esse vídeo pra vocês. Vocês sabem que eu amo gravar vlog, então não foi sacrifício nenhum gravar esse primeiro desafio. Então, gente, esse foi o vlog de primeiro desafio do concurso do Melius. Então não esquece de acessar o link que eu vou deixar aqui no box de informações. Ir lá no site do Melius e votar em mim, por favor. Lembra que se você votar no seu participante favorito, que eu espero que seja eu, você tem a chance de ganhar um iPhone X. Então corre, se inscreve lá, é rapidinho para se cadastrar no Melius e vota na sua amiga aqui, por favor. Não esqueça também de se inscrever aqui no canal, de deixar o like, fazer todas essas coisas que vocês já sabem. É muito importante para mim. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!